Bolsonaro confirma informação antecipada pelo Conexão Política. Vamos a mais uma notícia aqui. Já deixo os créditos ao site Conexão Política, galera. Decisão de retornar ao Brasil é comemorada por caciques e liderança do PL. O ex-presidente Jair Bolsonaro esteve em agenda na Flórida e afirmou que sua missão não acabou. Além de confirmar o que foi noticiado pelo site Conexão Política, de que ele virá mesmo ao Brasil nos próximos dias, conforme antecipamos, a previsão é de que o ex-mandatário desembarque em solo brasileiro na primeira semana de março. A decisão foi tomada ainda no fim de janeiro. É uma satisfação muito grande a forma como vocês têm me tratado. Em qualquer lugar desse mundo, isso não tem preço. Ainda mais para quem, pelo menos diante do TSE, não conseguiu ser reeleito, disse o direitista. Todos nós temos uma missão aqui na Terra e a minha missão ainda não acabou, prosseguiu Jair Messias Bolsonaro. O político também falou que quer contribuir com a direita brasileira e consolidar o protagonismo da oposição ao lulopetismo. No momento, não temos uma liderança da direita nacional, temos regional. Esse pessoal vai crescendo, nós vamos nos fortalecer, nós voltaremos. A nossa vocação é ser mais que extensão, na verdade, uma grande nação. Olha o que Israel não tem e veja o que eles são. Olha o que nós temos e o que nós não somos, expressou o ex-presidente. Galera, peço a vocês que deem aquela força no like e se inscrevam em nosso canal. E não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Valeu!